Mulheres espiãs demais. Tudo começou ontem, quando a gente derrotou um vilão muito esquisito e muito do mal. O que foi bem legal. Mas aí, nossas mães apareceram sem avisar e descobriram que somos espiãs. Isso não foi nada legal. E a Mandy e as amigas dela começaram a agir muito estranho, sem nenhuma razão, usando uma roupa brega e querendo acabar com a gente, essas coisas. Aí a gente descobriu que era por causa dos Suits, que a gente tirou daquele vilão mega maluco e deixou cair sem querer na piscina dela. Enfim, a Mandy sequestrou nossas mães. E mesmo elas tendo proibido a gente de fazer mais espionagem... A gente não consegue se segurar porque nascemos pra fazer isso. Shopping Groove, 9h40 da noite. Tem que ter alguma coisa por aqui pra ajudar a gente a descobrir onde a Mandy levou nossas mães. Tá falando de alguma coisa assim? É o catálogo do resort de esqui Floco de Açúcar. É isso! Isso o quê? Deve ser esse o lugar que a Mandy foi. Os pais da Mandy acabaram de construir um chalé novo pra ela lá. É verdade! Ela tá se exibindo falando disso há um tempão pra deixar os outros com inveja. Funcionou direitinho comigo. Se é verdade, por que ela deixaria isso pra trás? Levaria a gente direto a ela. Será que é porque ela é bem burrinha? Ou ela queria fazer uma armadilha pra gente? Temos que ter muito cuidado com ela. Nesse caso, talvez seja melhor pedirmos reforços. Eu conheço um cara meio careca que é perfeito pra esse trabalho. Oh, infelizmente, a gente não sabe o telefone dele. Ah, e é nessas horas que o celular é inútil. Parece que vamos ter que ir até a UP pessoalmente. Desmascaradas Total, parte 2. Centro de Los Angeles, 9:07 da manhã. Lembre-se, Gladys, perdemos nossas melhores espiãs. Precisamos substituí-las por recrutas de qualidade semelhante. Que tal aqueles dois? Fala sério. Excelente. Eu vou até lá. Com licença, meninos. Será que podem responder a uma pergunta? Claro, mano. Pode falar. Se pudesse escolher entre escalar o pico gelado com os olhos vendados, atravessar o oceano em um barco salva-vidas inflável ou parar uma locomotiva com as próprias mãos, o que vocês escolheriam? A gente prefere ir pra casa e jogar videogame. Falou! Parece que eles não possuem o gene de espião. Estou começando a pensar que achar substitutos à altura de Sam, Clover e Alex vai ser bem mais difícil do que eu imaginava. Montanha de esqui Floco de Açúcar, 9:20 da manhã. Mais um resort de esqui luxuoso de quinta categoria. Ai, a gente também vai ficar aqui, sabia? Agora, vamos ver quanto tempo vai levar para as espiãs virem salvar suas mamães. E quando vierem, estaremos esperando por elas. Prédio da UOP, 9:50 da manhã. Será que nossos códigos secretos ainda vão funcionar? É claro que vão, Alex. Porque assim, só porque a gente tirou uns dias pra descansar, não quer dizer que estamos banidas do prédio. Acesso negado. Acesso negado. Tá bom, eu sei que eu tô cansada porque me preocupei com a minha mãe a noite toda, mas eu não tô digitando o código errado. Dá licença, deixa eu tentar. Acesso negado. Olha, eu não esperava por isso. Deixa eu tentar também. Afinal, a Gladys gostava muito mais de mim. Acesso negado. Ah, é. Ela adora mesmo você. Tá bom, chega de brincadeira, Gladys. Para de tirar uma da nossa cara e deixa a gente entrar logo. Desculpe, vocês não são mais agentes autorizadas da UOP. Eu não posso deixar vocês entrarem. E aquela história de uma vez espiã, sempre espiã? Você tem que ajudar a gente, Gladys. É uma emergência. É, a Mandy sequestrou as nossas mães e a gente tem que falar urgente com o Jerry. O Jerry não se encontra no escritório. O único jeito de falar com ele é marcando um horário. Tá legal, a gente quer o primeiro que tiver. Desculpe, somente agentes estão autorizados a marcar horário. Tenham um bom dia. Ai, ó,
ótimo. O que a gente faz agora? Já sei. Eu vou escrever uma carta pro Jerry contando tudo o que aconteceu. Excelente! Afinal, eu prometi que a gente ia escrever mesmo. Novidades, meninas. Mandar cartas é muito pré-histórico. Tipo, vai demorar uns dias pra carta chegar pra ele. Não se eu mandar via aérea. Que ideia maravilhosa! Mas como é que a carta vai chegar lá em cima no escritório dele? Fácil. Eu mesma vou entregar pra ele. Ai. Por favor, toma cuidado, Sammy. É, dá um passo de cada vez. E não importa o que faz, não olhe pra baixo. Eu fiz isso uma vez quando eu estava desfilando num carro alegórico de carnaval e eu fiquei muito tonta. Ei, olha só. Eu acho que eu estaria mais confiante se vocês ficassem mais quietas. Tá bom. Desculpa. Não custa tentar. Passo. Bom, com ou sem o Jerry, a gente precisa começar a agir. E se a gente vai atrás da Mandy pra salvar nossas mães, a gente vai precisar de algum tipo de apetrecho pra levar. Mas com a Gladys virando as costas de robô dela pra gente, de onde a gente vai tirar os apetrechos? Eu sei de um lugar. Beverly Hills tem uma loja de ferramentas? Tem. Mesmo os ricos e famosos gostam de botar a mão na massa. Falando nisso, meninas, vamos lá. Isso vai ser perfeito pra quebrar e entrar. Quem precisa de um cinto extensível de bungee jump quando você tem uma mangueira de jardim? Se alguém tiver dificuldade pra andar na neve... A gente pode precisar disso em alguma hora. E é claro, toda espiã que se preze não é nada sem a sua roupinha. Demais! Eu sei! Agora vamos encontrar nossas mães. Central da Whoop, 11:30 da manhã. Já que o recrutamento homem a homem não deu resultado, eu deveria tentar alguma coisa nova. Mas o quê? Ah, já sei. Vou colocar um anúncio no jornal. Você gosta de perigo? Procura uma vida de grandes aventuras? Então a Whoop tem a oportunidade perfeita pra você. Gladys, quantas vezes eu já disse, se quiser fazer origami, faça em horário de folga. Isso não é obra minha, Jerry. Oh, meus céus, é um bilhete. E das meninas. Ah, querido Jerry, a Mandy e as duas amigas dela ficaram completamente do mal depois de, sem querer, derrubarmos um pouco de sutis do inventor na piscina dela. Agora sequestraram nossas mães e foram para o chalé da Mandy na montanha Floco de Açúcar. Por favor, nos ajude com carinho, Sam, Clover e Alex. Prepare o helicóptero, Gladys. Eu tenho que ajudá-las agora mesmo. Resort é tão quente que eu não sei como essa neve não derrete. Mas por onde a gente começa a procurar? As nossas mães podem estar em qualquer lugar. Por que a gente não começa pelo chalé da Mandy? Mas como a gente vai ter certeza que é o chalé da Mandy? Esse M gigante com certeza não é de modéstia. Foi bem fácil de achar. Um pouco fácil demais. Melhor não cantar vitória antes do tempo. Pode ser uma armadilha da Mandy. Se for, vai ser a armadilha mais elegante em que eu já caí. Vamos, meninas. Ah!
plano. Vocês vão pelas janelas laterais e eu vou usar o abridor de latas para destrancar as portas dos fundos. Nos vemos lá dentro. Foram as nossas mães. Mas eu não acho que veio lá de dentro. Rápido, coloquem os sapatos de raquete. Belo apetrecho, Alex. Desculpa, pareceu uma boa ideia na hora. Tirá-las de lá. Não se preocupe, mãe. Eu vou te salvar. Bela mira, Clover. Eu nem sabia que eu tinha esse dom. Quer dizer, eu nunca coloquei as mãos numa mangueira de jardim antes. Pode me chamar de antiquada, mas eu gosto daqueles apetrechos que fazem todo o trabalho pra gente. Rápido, vamos entrar antes que a gente saia voando. Caramba, isso aqui tá mais difícil do que pedir férias pro Jerry. Como é que a gente vai chegar lá em cima? Eu já sei! Vamos subir com os desentupidores. Tá bom, então vamos rápido. Isso é humilhação demais pra uma pessoa. Não se preocupe, vamos tirar vocês daí rapidinho. Mãezinha, que bom que está salva. Quando vimos que estavam em apuros, viemos atrás de vocês. Não esquenta que vai ter bastante tempo pra agradecer a gente depois. Agora temos que tirar vocês daqui. Olha só, eu tô sentindo uma grande onda de hostilidade aqui. O que aconteceu? Aconteceu que nós dissemos que espionagem estava extremamente proibida. Mas é só a gente deixar vocês sozinhas que voltam a fazer o que faziam. Desculpa, a gente pensou que situações de perigo de vida seriam exceções. A gente acabou de salvar vocês. Em primeiro lugar, se vocês não fossem espiãs, não teriam que vir nos salvar. Ei, pra que isso? Estamos trancadas. Até agora, esse resgate não tem nada pra ser um dos memoráveis. Sabia que tava faltando pegar mais tipos de apetrechos na loja. Nenhum apetrecho vagabundo vai salvar vocês agora, espiãs. Agora eu estou no comando. Sam, você tinha razão, é uma armadilha. Eu só conheço essa tal de Mandy há algumas horas, mas parece que ela tem um ego enorme e isso é um sério problema. Você não viu nem a metade. Até mais, espiãs. Boa descida pra vocês. A gente vai se esborrachar e pegar gripe ao mesmo tempo. A sua mãe tem razão. Espero que isso seja parte de um plano bem maior e inteligente, Sam. É sim. Agora tirem os uniformes. Pera um pouco aí. Você sabe quanto tempo, esforço e conhecimento de moda foram precisos pra desenhar isso? Eu não vou simplesmente... Ai, que bom que vocês pensam igual. Tá,
e agora? O que a gente faz com isso? Usaremos como paraquedas. Vamos lá, mães. Parece que vamos ter que pular. Você ficou louca? Até parece que nós vamos... Pra dizer. Ah, lá vem. O que é? Mais reclamações sobre sermos espiãs? Meninas, vocês são demais! Tá falando sério? Com certeza. E trabalham tão bem juntas que até parecem uma máquina de espionagem bem regulada. Bom, pra falar a verdade, nós somos super espiãs. Porque agora a gente vai poder correr atrás de vocês com vossos carros de neve super radicais. Meninas, temos que levá-las para longe das nossas mães. A gente pode usar isso como prancha. Ótimo, mas quase apetrechos. Acho que é melhor embrulhar elas antes que elas congelem de vez. Ou a gente pode deixar isso pra depois. Jerry! Lá estão elas. E olha só isso, elas já pegaram aquelas vilãs terríveis. Você devia prender essa tal de Mandy por muito, muito tempo, Harry. É Jerry.